A morte é um dos temas mais caros e mais importantes à filosofia. E hoje eu vou contar para você o que que o Nietzsche entende por morte. E já deixo um spoiler. Ele diz assim num fragmento póstumo, datado de 1881: é preciso reinterpretar a morte. Como eu disse para vocês aqui no começo do vídeo, para Nietzsche, a morte precisa ser reinterpretada, ou seja, a gente precisa rever tudo aquilo que foi dito e entendido sobre esse evento, sobre essa passagem, sobre essa situação humana até agora, tanto na filosofia como na história. E para isso, a gente vai pegar aqui um aforismo do Nietzsche, do Gaia Ciência, que é o 279, o finalzinho dele. Ele vai dizer assim: estranho que essa única certeza e elemento comum quase não influa sobre os homens e que nada esteja mais distante deles do que se sentirem irmãos na morte. Atenção! Fico feliz em ver que os homens não querem ter o pensamento da morte. Eu bem gostaria de fazer algo para lhes tornar o pensamento da vida mil vezes mais digno de ser pensado. Primeira coisa que a gente percebe nesse aforismo é que, provavelmente, a humanidade, pelo menos a humanidade ocidental, judaico-cristã, entende a morte como uma espécie de oposição à vida, como algo que negue a vida ou que pelo menos a elimine. Nesse sentido, o que que a gente faz e o Nietzsche coloca aqui nesse aforismo? A gente, primeiro, se irmana na morte, porque parece que é uma coisa que une a todos, aquilo que faz com que todas as pessoas sejam, entre aspas, iguais. A segunda coisa, ele diz que a gente se afasta da morte, a gente afasta esse pensamento da morte, mas parece que esse pensamento é afastado por causa do medo desse evento. E ele diz: bom, já que a gente afasta o pensamento da morte, eu queria muito que a gente então fixasse, eu queria que a gente fizesse alguma coisa para que o nosso pensamento então sobre a vida fosse mais digno de ser pensado. Nesse sentido, a primeira coisa que a gente vai reinterpretar é essa dualidade, não só essa, mas como tantas outras dualidades que o Nietzsche tenta destruir ou quebrar, porque esses dualismos colocam a vida como algo separado moralmente entre o que é bom e o que é mal, quem é desejável e o que não é desejável. E aqui então, esse dualismo que precisa ser destruído é o dualismo vida-morte. Essa ideia de que a morte é exterior, indiferente, imóvel, uma espécie de nulidade da vida ou um não ser, precisa ser reinterpretada, como eu disse. A partir de que ideia? A partir da ideia de forças. O mundo ou a vida é vontade de potência. A partir dessa constituição de que a vida é vontade de potência, todo corpo, toda matéria, toda extensão tem um quanto de forças, ou é um quanto de forças. É uma movimentação para mais ser, para mais poder, para mais manifestar-se. Porém, não somente os corpos materiais têm esse quanto de forças. Aqueles que são chamados de extensos, aqueles que são vistos, tocados ou do campo da física. Mas tudo o que é existência, ou que está no campo da existência, tem essa potência. Assim, não há espaços vazios. Tudo faz parte de uma só quantidade de forças inesgotáveis, num universo fechado que não tem uma espécie de exterioridade. Portanto, quando algo morre, não vai para um lugar fora da vida. Assim sendo, como tudo é força, como tudo é potência, não há, então, aqui, numa visão geral da existência, nem aumento, nem diminuição quantitativa de força. Há somente uma movimentação. Assim, não falta nada às coisas. As coisas não estão incompletas, como se elas precisassem de algo para se completarem ou como se elas precisassem caminhar para seu oposto. O que há em toda a materialidade, em toda a imanência, é uma luta de forças. Uma luta e um combate por mais potência entre esses corpos, entre esses existentes. Dessa maneira, não há diferença entre aquilo que é inorgânico e orgânico, porque os dois, apesar de uns manifestarem mais do que outros, têm potência. Aquilo que você vê movimentando na organicidade está também em potência naquilo que é inorgânico. E o que acontece então é apenas uma passagem do orgânico para o inorgânico, ou para aquilo que nós chamamos de orgânico e inorgânico, num mesmo campo de forças. Se você quiser entender um pouquinho mais sobre essa teoria, precisa atrelar isso à ideia de eterno retorno. Eu vou deixar para vocês aqui um vídeo, aqui linkado
listado nos cards, em que eu explico muito criteriosamente esse conceito no Nietzsche. Dessa maneira, aquilo que é inorgânico, a luz do sol, as forças, a natureza que a gente vê e não percebe nela uma vida orgânica, ela influencia diretamente naquilo que é orgânico, nosso corpo. Portanto, nós somos uma espécie de continuidade daquilo que está fora de nós. Nós somos o mundo. Para você entender um pouco mais sobre isso, sobre a ideia de corpo e mundo no Nietzsche, mais um videozinho aqui em cima sobre fisiologia. Então, o nosso corpo é um organismo que estabelece relações hierárquicas, que ora um, ora outro, está realizando potentemente mais força sobre os outros. Entendido assim, a vida, isso que nós vivemos e percebemos como consciência, é uma espécie de resistência a aquilo que é inorgânico, ou seja, um desvio, uma diferenciação daquilo que está posto por nós como uma espécie de força cósmica. Então a vida nesse sentido, é aqui que está a virada do Nietzsche, é uma espécie de erro. Erro por quê? Porque ela é um desvio, uma diferenciação da natureza que se apropria de forças hierárquicas para se manifestar. A morte nesse sentido é uma espécie de retorno dessa diferenciação a uma relação hierárquica de força menor. Portanto, a vida, ela retorna a uma outra espécie de manifestação naquilo que nós chamamos de morte. Então a morte, para o Nietzsche, deve ser celebrada, porque na verdade ela é só mais um aspecto, mais uma faceta, mais uma movimentação de tudo o que é vida. Ele diz assim no aforismo 322 do Humano Demasiado Humano 2, Juan Daril e Sua Sombra. Morte. Com a perspectiva certa da morte, uma deliciosa, odorosa gota de leviandade poderia ser mesclada a cada vida. Mas vocês, estranhas almas de farmacêutico, dela fizeram uma gota de veneno, de mau sabor, com que toda a vida se torna repugnante. Ou seja, ao invés da gente celebrar a morte, porque ela é somente mais uma manifestação de vida, como essa gota da vida diferenciada sobre nós, nós tornamos essa experiência um veneno. Ela torna a nossa vida um caminhar amargo, porque toda vez que a gente se lembra dela, a gente reduz a potência de existir. E aí, tá gostando do vídeo? Eu já vou contar pra vocês que pro Nietzsche existem dois tipos de morte, ou dois tipos de morrer. Mas antes, eu quero pedir para você se inscrever no canal. Nós estamos aqui chegando a quase 10 mil inscritos. Talvez a gente já tenha até chegado quando você estiver assistindo esse vídeo. Mas eu preciso que você venha fazer parte comigo desse time de pensadores aqui do canal e receber toda semana conteúdo novo, criativo, sobre algum tema filosófico. E para receber essas notificações, é claro, você precisa também apertar o sininho das notificações, que fica aqui embaixo ao lado do botão inscrever-se. E também te convido para comentar nesse vídeo, curtir também, que é muito importante para o engajamento aqui do canal, e compartilhar nas suas redes sociais para quem se interessa pelo tema da morte e que talvez tenha que entender ele sobre esse outro parâmetro e aspecto. E como a gente está aqui pertinho, ou talvez já tenha até alcançado os 10 mil inscritos, eu preparei para você uma surpresa que vai sair ainda essa semana. Eu vou lançar um vídeo todo especial contando essa surpresa, essa novidade. Então fica ligadinho aqui no canal, ou vem aqui embaixo, tem um link para você se inscrever na nossa newsletter. Você recebe toda semana um conteúdo novo. Tô priorizando nesse começo conteúdo sobre o Nietzsche e depois a gente vai expandir isso para muita coisa legal. Ah, e também, se você já faz parte dessa newsletter, você vai saber em primeira mão o que é essa novidade. Antes de lançar aqui no canal, eu vou contar para os membros lá dessa lista de e-mail. Dessa forma, então, existem dois tipos de morte para o Nietzsche. A primeira, que ele vai chamar de morte covarde ou não livre. A segunda, que ele vai chamar de morte voluntária ou liberdade para morrer. A primeira tem a ver com a ideia de ressentimento, porque fugindo desse evento da morte, nós passamos a entendê-lo como um evento que vai negar a existência, que vai terminar a minha vida. Ou, por outro lado, eu posso interpretá-la também como quis o cristianismo, como aquilo que vai me libertar da vida,
como aquilo que vai me levar para uma outra vida mais plena, mais eterna. Aqui, todo desejo de morrer, então, é uma espécie de acovardamento, seja ele pela negação da existência, como numa teoria mais judaico-cristã, ou seja ele numa ideia de suicídio, ou seja, uma negação das potências da vida, uma fuga da vida. O Nietzsche vai chamar isso de uma espécie de peso do foi assim. É como se o passado pesasse tanto que a gente não conseguisse viver o agora nem o futuro. E como não dá pra desejar pra trás, a gente deseja pra frente, e esse desejo pra frente é a eliminação da vida. Já do lado da morte voluntária, ela vem no tempo certo porque eu quero essa morte. Eu desejo essa morte do jeito que ela vier, quando ela vier, porque ela será só minha. Ela é a experiência mais profunda do eu, ou do que ele vai chamar de mesmo, da minha existência desse jeito de vivê-la. E aí a gente transforma aquele foi assim, que é o peso do passado, num foi assim? É assim mesmo que eu quis que fosse. E por isso eu preciso festejar essa morte, e eu termino com o Zaratustra. Morre no tempo certo, assim ensina Zaratustra. Todos dão grande peso ao fato de morrer, mas a morte ainda não é uma festa. Eu vos faço louvor da minha morte, a morte voluntária, que vem a mim porque eu quero. Bem, eu te agradeço a companhia, por hoje é só. Venha comigo essa semana aqui no canal, que você vai receber muita novidade nesse momento de comemoração de 10 mil inscritos. Ah, e eu não me esqueci do brinde desse vídeo. Sim, eu vou enviar para você um e-book com alguns aforismos do Nietzsche, esses que eu citei aqui no vídeo, e também mais outros sobre a morte. Então, como que você faz para receber isso? Clicando aqui embaixo nesse link, que é o primeiro da descrição do vídeo. E olha aqui do lado, nós temos outras sugestões de vídeo para você conferir e se aprofundar mais no pensamento do Nietzsche, que é tão complexo, tão amplo, mas tão instigante. A gente se vê numa próxima. Tchau, tchau!